j'ai dit à lui, Dieu. Il va aussi commencer à entendre. L'unico non indigena brasiliero vai a parlare con Dio do Índio, no? Come? L'unico non indigena brasiliero vai a parlare con Dio do Índio. Che bom. Está muito bem, padre. Vamos lá. Bom, obrigado a todo mundo por ter vindo. Exatamente por ser Dia do Índio, me sinto carregado de dupla emoção. Primeiro, porque é a primeira vez que eu falo aqui. E segundo, porque justo no Dia do Índio, sem saber, né? Aí eu peço desculpa porque eu preparei um texto escrito, então talvez possa ficar um pouco mais chato do que uma apresentação mais dinâmica, né? Mas é que eu queria, estava com medo um pouco de me perder ao longo do tempo. Então, assim, eu vou tentar ler. Qualquer momento, se tiver alguma dúvida, alguma coisa que não entenderem, que ficar meio assim nebulosa, pode me interromper em qualquer momento. Eu preparei também um pequeno PowerPoint com algumas fotos e alguns pontos que são, na minha opinião, especialmente importantes. Bom, e ao longo do texto se irá entender porque é a borboleta dos chiclinhos. Espero, né? Bom, então, vou tentar ler. Aí, nessa apresentação, irei pensar algumas propostas de análise da minha etnografia junto com os chiclinhos da terra indígena Trincheira Bacajá. A comunidade, como todo mundo sabe, encontra-se atualmente no centro de um amplíssimo horizonte de encontro com novos atores sociais, o qual está impactando de forma abrupta a vida social, a construção da barragem de Belo Monte, a implementação do Plano Básico Ambiental e o demorado processo de produção de uma educação específica, só para citar alguns exemplos. Mas não é em cima disso que eu irei debruçar-me aqui, mas sim sobre outros microdeslocamentos, pequenas variações nas práticas e retóricas cotidianas. Para fazer isso, deterei-me antes na descrição de alguns pressupostos que permitem de ler sucessivamente descrições e discussões etnográficas para chegar enfim na proposta de uma leitura que possa levar em conta as dinâmicas de específicos acontecimentos, lendo nessas descrições aspectos que nos permitam de abstrair elementos de continuidade, tais que seja possível observar o sistema como um todo e as agências e trajetórias como constituintes do mesmo. Aqui tinha toda uma parte assim mais piradona sobre a pintura china da Idade Média, mas vou poupar vocês disso, por questões de tempo. Essas evoluções dos movimentos dos atores e de seus processos de significação remetem, pensando, pode passar duas imagens, isso. Remetem, pensando em uma representação estética, ao célebre efeito borboleta, proposto pela primeira vez pelo meteorologista Edward Lorenz. Essa definição contém em si a noção mais técnica de dependência sensível das condições iniciais. Mais devagar? Tá. Aí a gente vai ficar aqui umas 6 horas. essas dependências sensíveis das condições iniciais seriam pequenas variações das condições iniciais, produzem grandes variações de longo prazo em um sistema. E aqui tinha uma outra parte sobre o Ray Bradbury, mas vou pular. Então, esses sistemas caóticos ilustrados pela imagem clássica da borboleta, subitamente nós percebemos uma característica interessante. A sua geometria apresenta uma autossimilaridade. Cada evento, processo, período ou cambio é parecido aos outros, mas nunca é igual. E esse representa um ponto importante no qual voltarei mais adiante. Essa característica deriva de forma direta da presença de um tipo específico de atratores, que foram chamados de atratores estranhos. Um atrator pode ser definido e caracterizado como um conjunto limite que conecta trajetórias, ou como aquela parte do espaço para o qual convergem os valores do comportamento, ou seja, o atrator ficaria aqui no meio, né? No caso dos atratores estranhos, esses são característicos daqueles sistemas não determinados rigidamente, ou seja, correspondem àqueles processos que são estáveis e ilimitados, mas que nunca fazem a mesma coisa duas vezes. Então, seguindo essa sugestão, podemos pensar nos fenômenos como compostos por partes que, assuntas como um conjunto, aparecem como conjuntos vivos. E aqui nos pode ajudar um outro autor, o Gregory Bateson, com sua ideia de mente. Esse autor, e acho que é a próxima, ou daqui a pouco, não é da árvore, esse daqui mesmo. E esse autor parte da ideia de que os processos cognitivos
acontecem adentro dos sistemas viventes, e que os sistemas viventes são sistemas cognitivos nos quais viver é conhecer. A mente deixa de ser assim algo de sobrenatural, mas não é também somente material, vem a ser algo de vivo, de eco-lógico. O que significa esse tipo de conhecimento ecológico? Segundo Bateson, significa pensar que as ideias são interconectadas e que são essas interconexões vivem uma contínua transformação, a qual baseia-se em diferenças e hierarquias entre diferenças, num movimento de abstração circularmente organizado. Consequência disso é que, para encontrar as conexões, seja necessário pensar num sistema de forma holística e dinâmica. Para usar as palavras do mesmo Bateson, e cito, pode-se afirmar que em qualquer conjunto dinâmico de eventos e sujeitos que possua circuitos causais devidamente complexos e no qual existam adequadas relações energéticas, certamente mostrará características próprias da mente. Tal conjunto realizará comparações, ou seja, será sensível à diferença, elaborará a informação e será inevitavelmente autocorretivo, ou na direção da otimização homeostática ou na direção da maximização de certas variáveis. A noção de mente proposta por Bateson, como pode-se facilmente entender, é absolutamente inusitada e foge das convenções preexistentes. Antes de mais nada, é necessário enfatizar como ele refere-se a um processo caracterizado por movimento, transformação, espaço, temporalidade e dinamicidade, ou seja, evolução. Em outro trabalho, assim ele escreve, e é esse o motivo dessa foto. Considere-se um indivíduo que esteja derrubando uma árvore de machado. Cada golpe é modificado ou corrigido segundo a forma do entalhe deixado na árvore pelo golpe anterior. Esse procedimento autocorretivo é atuado por um sistema total: árvore, olhos, cérebros, músculos, machado, corpo, árvore novamente. E é esse sistema total que tem características de mente. Observamos que o machado fende antes suar e produz certos tipos de entalhos em um preexistente entalho no lado da árvore. Se agora queremos explicar esse conjunto de fenômenos, temos que nos ocupar de diferenças no lado da árvore, diferenças na retina do homem, diferenças no seu sistema nervoso central, diferenças nas suas passagens neuronais referentes, diferenças no comportamento dos seus músculos, diferenças na modalidade de decalcar do machado, até as diferenças que o machado produz na superfície da árvore. Está mais ou menos claro? Essa definição é diretamente tomada do pensamento cibernético, o qual refere-se a mensagens, às diferenças, ideias elementares, que viajam em um circuito, homem, machado, árvore. A unidade mínima que constitui o circuito mental é representada pelo organismo no seu ambiente. Ainda nas palavras do próprio Bateson, obtemos uma imagem da mente como sinônimo de sistema cibernético, o sistema todo que processa as informações e que completa o processo por tentativas e erros. E sabemos que no interno da mente, na acepção mais ampla, estará uma hierarquia de subconjuntos, cada um dos quais podemos chamar de mente individual. Usando a metáfora do sistema cibernético, evidencia-se somente, não somente que a mente individual seja imanente na estrutura evolutiva total, ao corpo e fora do corpo, mas também que seja parte de um sistema evolutivo mais amplo. Ela deve ser subsistema de uma mente mais ampla. Vamos ver quais são as características mínimas essenciais de um sistema para que esse possa ser definido como mental, assim como Bateson as enumera. Dá para ler? Um pouquinho, mas... Então, uma mente é um conjunto de partes ou componentes interagentes. O sistema age sobre e com diferenças. A interação entre as partes da mente é ativada pela diferença. O sistema consiste em elos fechados ou redes de canais, séries de determinações circulares ou mais complexas, ao longo das quais são transmitidas as diferenças e as transformadas dessas, versões codificadas da diferença que antecedeu os efeitos. O processo mental precisa de energia colateral. O sistema demonstra-se autocorretivo, na direção da homeostase ou da instabilidade. A autocorreção implica o processo por tentativa e erros. A descrição e a classificação desses processos de transformação revelam uma hierarquia de tipológicos imanentes aos fenômenos. Isso não deve levar a pensar que qualquer conjunto possa ser considerado em si uma mente, nem, e sobretudo, que Bateson imagine uma transcendência como princípio explicativo. E cito, eu não acredito que as singulas partículas subatômicas sejam mentes no sentido do qual eu estou falando,
Porque acredito que o processo mental seja sempre uma sucessão de interações entre partes. A explicação dos fenômenos mentais deve sempre ser encontrada na organização e na interação das partes. Uma tal teoria da mente pode ser definida holística, já que, diria Bateson como todo bom holismo, funda-se na premissa da diferenciação e interação entre as partes. E cito novamente, obviamente muitos são sistemas feitos de muitas partes, das galáxias às dunas de areia, aos trens de brinquedo. Longe de mim a ideia de que todos esses sistemas sejam mentes e contenham mentes ou desenrolem processos mentais. Mas do ponto de vista de Bateson, isso não faz que o trenzinho não possa vir a ser parte do sistema mental que envolve a criança que brinca com ele. As características mentais são inerentes, portanto, a diferentes fenômenos, como o pensamento, a evolução, a ecologia, o aprendizado, a vida, e não tem nada a ver com algo de sobrenatural ou transcendental, mas remetem à centralidade da relação como princípio de compreensão e explicação de cada processo. Para melhor explicar a sua proposta, ele indica também algumas potencialidades da mente que satisfazem os critérios acima indicados. A mente, cada vez mais pequeno, está ficando, mas... A mente é capaz de autonomia, de controle de si, o que deriva da estrutura recursiva do sistema. É capaz de morte, o que joga as partes no caos e que significa, com a quebra dos circuitos, a destruição da autonomia. É capaz de finalidades e escolhas através das próprias possibilidades autocorretivas. É influenciada pelos mapas e nunca pelo território. As informações que recebe não demonstram nada sobre o mundo ou sobre si mesma, são interpretações. É capaz de aprender e de lembrar. Pode acumular entropia através dos jogos estocásticos chamados empirismos, tentativas e erros. Acumula energia, é determinada pelo fato de que todas as mensagens são de algum tipo lógico, é capaz de unir-se a sistemas similares para construir totalidades mais grandes ainda. E pronto. Aí. Para que serve, na perspectiva de Bateson, mudar de hábito epistemológico e pensar que todos os seres viventes sejam sistemas sujeitos a esses processos mentais? Dito de outra forma, qual mutação de olhar traz consigo uma visão ecológica da vida como conjunto de processos mentais interconectados? Essa mutação de olhar pode ajudar a deixar de lado, ou a não assumir-la como pressuposto, a ideia de uma mente a qual, por ser dotação exclusiva da humanidade, domina e controla os instrumentos com os quais age e os objetos, as criaturas, sobre as quais age. E permite de observar as formas e os processos nos quais mergulham também os seres humanos que observam e agem. Dado esse complexo flexível e organismo no seu ambiente, como unidade mínima de análise da ecologia da mente, e dado que o ecossistema é um dispositivo interativo e comunicativo na sua estrutura unitária que conecta, voltando ao assunto central desse texto, descrever a relação entre os chitrins e os múltiplos seres com os quais convivem no seu mundo, quero apresentar algumas reflexões que podem ajudar a contextualizar o assunto. Aqui eu tinha colocado toda uma parte relativa aos debates da antropologia amazonista, mas todo mundo conhece, então vou pular para economizar um pouco de tempo. Como levanto aqui, o sujeito tem que ser observado enquanto inserido numa rede relacional, o qual o faz tal, essa rede tem que se estender para fora do âmbito do humano, abrindo a possibilidade de observar o sujeito como colocado num ambiente o qual o modela e vice-versa, numa relação dialógica que evite qualquer reificação. Possibilidade essa indicada também por Bill Fisher, quando afirma que, e cito, o conectar a descrição do ambiente com específicas atividades dos organismos está associado com uma visão da evolução e da ecologia que reintegre o organismo e o ambiente como processos ativos que se criam um com o outro. O Bill Fisher trabalhou com chimpanzés, por isso eu já entrei na parte mais específica dos chimpanzés. Darrell Posey também evidenciou essa inter-relação, afirmando que os Kayapó não teriam se adaptado à floresta, mas teriam criado, através de um longo processo de plantio e progressiva gestão, que termina numa floresta madura e rica em plantas medicinais e comestíveis, além de plantas usadas na construção e no artesanato, e de animais úteis. O que remete à reflexão de Bamberg, segundo a qual não seria suficiente pensar na pressão demográfica para entender as formas de relacionar-se com o ambiente, mas sim é necessário partir das categorias locais. E, pensando novamente no Posey, analisando o uso das plantas para atrair os animais ou o manuseamento do solo para aumentar a fertilidade do mesmo ou a classificação dos insetos, trataria-se de uma elaboração do mundo natural
que surge das noções locais de socialidade, incluindo os antagonismos entre as espécies, a comensalidade e a transmissão desses saberes. Essa mesma variedade de formas de lidar com o ambiente foi enfatizada também por Fischer, ao descrever as diferentes atividades produtivas dos chicles do bacajá, e sucessivamente, quando indica que podemos melhor entender, e cito, a ecologia chicrin como uma resposta à tradição e às transformações de uma paisagem que é tanto natural como social. Isabel Giannini, por sua vez, evidencia como a relação de interação dinâmica que configura o que eu chamei de sistema adaptativo complexo, mas ela não utiliza essa definição, estende-se também para o mundo das aves, configurando uma classificação desses que está diretamente ligada às formas sociais da experiência local. Os pássaros aparecem assim como parceiros fundamentais do chicrin na elaboração de uma própria experiência cotidiana. Por isso, acho importante gastar algumas palavras para melhor explicar isso. Tá claro até aqui? O uso habitual dos ornamentos plumários tem sido analisado por Turner, na perspectiva de um processo de identificação com os pássaros, em um artigo no qual discute os rituais de iniciação Kayapó. Um em particular que chamou Kubeman, que se traduz como tornar-se arara, no qual os meninos, se iniciando, são cobertos de penas de arara e dançam a noite toda imitando o bater de asas. E nesse sentido, tornam-se aves. Acho que já pode passar na próxima. E a ação ritual dos bailarinos, como eles atuam, e estou citando, então tornam-se araras, em seguida, assume o caráter de sinédoque, na qual os elementos humanos e arara metaforicamente ligados tornam-se metonimicamente definidos como parte de um único conjunto de relações espaciais e funcionais que, por sua vez, assume o caráter essencial de suas partes. Como continua o mesmo Turner, tornar-se arara é tornar-se plenamente humano, no sentido de um ser social capaz de transcender e recriar a estrutura e o significado da vida social. Se essa transformação permite a explicitação de uma propriedade totalmente humana, então torna-se necessário perguntar-se o que significa isso de acordo com os Kayapó. E, novamente, Turner indica para um possível caminho quando aponta aqui, e cito, voar é a capacidade das aves no alto do céu de ver o mundo como um todo, para os Kayapós denota a capacidade de transcender o mundo social e o poder de compreendê-lo e subsumê-lo como um todo em uma mais alta e forte totalidade. Torna-se assim compreensível que se trata de uma mutação de estado que deve ser vista dentro de um panorama mais amplo, de significação do sujeito no âmbito do coletivo. Já foi descrito por Vanessa Lee, de forma extremamente detalhada, que há um conjunto de atributos e bem, materiais e imateriais, que contribuem para formar o indivíduo, o Kukrajá, que vem de fora e são adquiridos através de um processo individual e coletivo e sucessivamente transmitidos dentro de um conjunto que ela define como casas, utilizando a terminologia Lévi-Straussiana. O que é adquirido na transformação em aves, do que fala Turner, pode ser precisamente um tipo desses atributos. Isso é, através da transformação em pássaro, se adquire uma dotação de outras características próprias dessa forma externa, que são as aves, a habilidade de voar e ver o mundo como um todo, nessa hipótese. Giannini disse que, a identidade humana e social só será obtida pela identificação dos humanos com as aves. E chega a essa conclusão depois de ter descrito um ritual de nomeação em Oque, ao qual ela participou na comunidade do Catete. A descrição feita por ela é particularmente interessante porque apresenta algumas personagens na realização do ritual que eu acho ser muito significativas, os homens onças. Isabel Giannini. E ela continua a descrição afirmando, no mestrado dela, né? Que é aqui na USP, então está facilmente acessível para quem estiver interessado. E ela continua a descrição afirmando que, e cito, há na realidade uma metamorfose da onça em gavião real, num certo momento do ritual. Esse fato torna-se particularmente importante porque mostra como a condição de onça é na verdade transitória e ligada a um desejo de tornar-se finalmente um pássaro, nesse caso um marpia, o mesmo pássaro do mito de origem. Essa transformação, no entanto, ocorre apenas após de um processo de socialização do homem-onça, que é dado através do uso de ornamentos plumários e as letras de músicas da harpia. A reflexão de Giannini, enfim, torna-se ainda mais interessante quando ela diz que, e cito, o ritual afirma a existência de uma onça gavião em um mundo em que os humanos são homens-aves. César Gordon oferece uma interpretação diferente da necessidade de se transformar em aves.
Ligando direttamente para o mito de libertação do pássaro inimigo ancestral, ele argumenta que isso significa enfatizar a transição do objeto para o sujeito. Ou seja, os xicrins tornam-se sujeitos através da reversão da condição de presa a qual foram submetidos. E cito, as plumas apropriadas de Akhti e doravante das aves permanecerão como signo ou índice objetivado da incorporação de potência agentiva da ave predadora, signo da mudança do sentido da relação agente-paciente ou sujeito-objeto, que será revivificada no ritual. Nesse sentido, os mitos expressam a aquisição inicial, a partir da qual, em seguida, o ser humano, ou melhor, no Bengokré, torna-se capaz de adquirir novas competências, novos kukrajá. Gordon também aponta que a definição dos alimentos do ritual, Akhiere, contém em si a palavra pássaro, Ak, e conclui que o ritual serve para alimentar os participantes, que ele define aqueles que se transformam em aves no ritual e voam. Nesse sentido, o ritual e o mito representam momentos de reafirmação dessa qualidade de sujeitos. Clarice Kohn, por sua vez, parece mover-se em uma direção que se desvia ligeiramente das anteriores, argumentando que o que torna os seres humanos tais são as penas usadas nos rituais, que derivam, por sua eficácia, do processamento de aves, através da caça, guerra ou troca, e destacando a ação coletiva que subtende a eficácia dos rituais, porque é o conjunto de pessoas envolvidas que gera o processo de transformação. E sim, fazer a todos felizes é fazer o ritual acontecer, é torná-lo produtivo, é torná-lo meio eficaz de produção de novas pessoas, de confirmação de seus nomes. Pessoas que nele apresentam-se com suas prerrogativas, apresentando assim sua identidade, que nele se transformam em aves e se fazem plenamente humanos. Essas considerações sugerem que a importância do momento, então, reside no reconhecimento, partilha e empatia pelos outros para aqueles participantes que devem pássaros. Eu não sei se o português está correto. Empatia pelos outros para aqueles, ou seja, os outros têm empatia com os que têm, participam do ritual. Está certo o português? Mais ou menos? Tá. Essas análises, assim como outras sobre o tema que não tenho tempo de mencionar, instigam uma reflexão, no sentido de que essa transformação, que é a importância coletiva, deve ser vista como uma possível explicação dos componentes que são inerentes à mebengocricidade. Vestir-se de penas e reviver um mito, e assim vir a ser araras, permite tornar-se humano na medida em que permite reconhecer as relações que são transmitidas através dos e nos rituais e mitos. Não é só a transformação corporal que aparece como determinante, mas as relações que nesse ato tornam-se fundação da condição de humanidade. Na história da humanidade são múltiplos os exemplos de processos transformativos mais ou menos radicais. Ovídio, Apuleio e vários outros autores da classicidade helênica e romana, mas também antes deles os artistas da Capela Sistina da Pré-História, as cavernas de Lascaux ou na Odisseia, para chegar no Kafka, no Pinóquio de Collodi e nos super-heróis do Gibis. Mas se essa vontade de evidenciar os processos transformativos que geram o humano aparece tão frequente, o que caracteriza o devir pássaro chicano? Uma sugestão de Carlos Severi parece ser interessante. Ele afirma que para entender os conceitos seja necessário reconstruir as condições pragmáticas que definem o jogo linguístico no qual eles são utilizados. Isso permite um deslocamento da pergunta. Não se trata de perguntar-se o que significa devir pássaro como forma de devir humanos, mas sim qual é o significado dos pássaros nesse processo. Para tentar chegar a uma questão que possa superar essa, quero retomar uma ideia de Ingold, segundo o qual devemos chegar, e cito, a concepção da humanidade não como uma entidade composta de peças separáveis, mas complementares, como a mente, corpo e cultura, mas sim como um lugar único para o crescimento criativo dentro de um campo de relações em evolução. Essa visão de um sistema em crescimento criativo, acho que pode permitir de observar os pássaros como explicitação de uma característica intrinsecamente presente e dada no sujeito xicrin, e que é criativamente elaborada no processo de diferenciação interna à comunidade. As qualidades dos pássaros, ver de longe voar, não seriam assim algo que vem de fora, que se traz, mas sim algo que surge num processo de elaboração contínua do sujeito. Mas acho que é necessário colocar mais uma carta no jogo, porque ainda falta uma explicação. Qual seria, nesse contexto, a dinâmica de recíproca influência entre os diferentes seres? Como podemos observar as inter-relações entre pássaros e humanos? Chegamos assim a um ponto importante que quero evidenciar nessa exposição, mas para fazê-lo, é necessário introduzir algumas narrações
que remetem a essa específica relação entre humanos e pássaros, para em seguida expandir essa rede além desses grupos. Os xicrins têm um mito das origens que é muito bem conhecido entre os amazonistas, mesmo assim vale a pena de reproduzi-lo aqui. Uma velha estava levando o tabjue, neto, e amassando o palmito. Os netos estavam brincando de tatu, por isso a arpia não os viu, porque estavam debaixo dos galhos. A arpia pegou a velha e levou-a até seu ninho em cima de uma árvore de jatobá. Ela morreu lá em cima. Seu nome era Nhaure. Em seguida, os netos foram chamar o avô para que matasse a arpia. Ele viu o pássaro e pensou que era muito grande. Procurou uma gruta para colocar os netos para que crescessem mais rápido. Assim, os colocou abaixo da água em uma casa que tinha construído para eles. Depois de um tempo, voltou para ver se já tinham crescido. Assim falou para eles, levantem seus pés. Mas ainda não era suficiente. Assim o velho voltou de novo, levantem seus pés. Os pés dos dois jovens já estavam no meio da gruta. O dia seguinte, já estavam do outro lado e eles disseram, pode olhar do outro lado da água. O velho pensou que era suficiente e os tirou de lá. Os nomes deles eram Kukrekakore e Kukretuiriti. Depois que subiram da água, eles construíram uma casa para matar a arpia. Construíram uma casa no solo para matar a arpia. À noite, entraram na casa e esperaram até de manhã para matar a arpia. De manhã, assobiaram para chamar o pássaro. Eles ficaram escondidos e depois voltaram para casa. Fizeram isso para cansar a arpia. Depois assobiaram de novo e quando o pássaro baixou, o furaram com a ponta de uma lança. Depois pegaram as bordunas e bateram na arpia. Essa morreu somente depois que eles a golpearam com a borduna. Depois eles voltaram para casa, chamaram a si o povo para pegar as plumas do pássaro, para que todos pudessem ver o que eles tinham feito. Com as plumas da arpia, o povo criou os pássaros. Soprando sobre as plumas, fizeram todos os pássaros. O povo soprava nas plumas, dizendo o nome do pássaro, e a pluma voava como aquele pássaro. É lindo, né? É muito bonito. Não quero aqui deter-me sobre os desdobramentos dessa narração, já que foram analisados de várias formas por vários autores. O que me importa é evidenciar alguns elementos que remetem a quanto dito antes sobre as propriedades... de um conjunto para ser pensado como mente. Uma mente é um agregado de partes ou componente em interação. Podemos assim pensar os dois jovens, a arpia, as plumas e os pássaros que surgem dessas, como parte dessa mente. Esse conjunto irá ganhar sentido somente nos atos de desenvolvimento do mito e no uso das plumas. A interação entre as partes da mente é disparada pela diferença. Para Bateson, a informação consiste em diferença que fazem diferença. Podemos aqui reconhecer dois níveis de diferença. O primeiro, na narração, é dado pela diferente atitude dos avós com os netos e do comportamento da arpia. A avó faz a comida e a arpia rouba a comida, produzindo assim uma diferença que desencadeia outra diferença que emerge no lugar de residência, terra, árvore ou água. E essa outra informação, por sua vez, gera outra diferença, a posição espacial de onde encontra-se os jovens e a arpia no momento do choque, terra e ar. Enfim, podemos reconhecer mais uma diferença na transformação da arpia em vários pássaros. O mesmo discurso pode também ser desenvolvido pelo ato ritual de uso das plumas, onde as diferenças pipocam. Como enfatizado por Bateson, a descrição já dá voltas pelo circuito em que as diferenças viajam pelo sistema. O processo mental requer energia colateral. Nesse ponto, é possível reconhecer dois elementos determinantes. A ação do vô, que permite aos netos de crescer abaixo da água e que remete ao poder transformativo do ritual, no qual assistimos à ação dos parentes como desenvolvimento da ação ritual que visa a transformação dos homenageados. Outra energia colateral pode ser encontrada próprio no lugar debaixo da água, lugar de onde vêm também os nomes, como direi daqui a pouco, e que abre o sistema, por sua vez, para mais um plano. O processo mental requer cadeias circulares, ou mais complexas, de determinação. Essas cadeias desenvolvem-se exatamente no momento no qual observamos conjuntamente a narração de origem dos pássaros e o momento de utilizo da plumária. Pode passar mais para frente de uma? Que permite de transformar-se em pássaros, momento no qual também toda a sequência de ações é novamente posta em ser.
Teríamos assim a sequência. Momento 1. Matar o pássaro, que pode ser visto como um momento de acessar a cadeia de agentividades direta para a afirmação de uma diferença. Momento 2. Criar os ornamentos, ou seja, acionar uma potencialidade transformativa de subjetivação do objeto e vice-versa de objetivação do de subjetividades, o Kukrajá. Momento 3. Vestir os ornamentos e virar pássaros. Reverter o momento 2, através da inversão lógica. Objetos subjetivados são novamente subjetivados, e sujeitos objetivados são novamente subjetivados. Momento 1, matar os pássaros, dessa vez no final do ritual de forma metafórica através da retirada das plumas, recomeça a cadeia, atualizando no final do clímax ritual o momento inicial. Se qualquer um dos elos for retirado, a cadeia seria comprometida em todas as suas partes, já que cada elo carrega as informações obtidas do anterior e a sua recursividade permite a autorregulação do sistema, ou seja, faz emergir padrões. Esses padrões identificarão momentos rituais específicos, identificáveis, mas ao mesmo tempo podemos reconhecer a memória dinâmica citada por Bateson, que se desenvolve na circulação da informação. Pode voltar para trás? Não. Ah, perfeito. No processo mental, os efeitos da diferença devem ser considerados como transformações, versões codificadas, dos eventos que os precederam. Todos os que leram Lévi-Strauss conhecem as relações entre mitos e ritos nas Terras Baixas, mas vale a pena de observar como é nas relações entre os elos da cadeia que as transformações dos efeitos da diferença aparecem de forma mais clara. Ah, o café. Além disso, vale lembrar que o próprio Bateson indicava que essas transformações podem, por sua vez, modificar-se ao longo do processo, mas que permanecem mais estáveis que o conteúdo que passa por elas. Para frente de duas. Isso. A descrição e classificação desses processos de transformação revela uma hierarquia de tipológicos imanente ao fenômeno. Essa descrição limita-se aos fluxos de mensagem que se dão numa cadeia direta, não sei se cadeia é o termo certo, uma sequência direta, né? E simplificada. Procurando separar o fenômeno, não deve-se perder de vista que se trata de um caso específico e não necessariamente aparecerá o mesmo em todas as cadeias mito-ritual. Poderia-se até dizer que a escolha dos elementos mantém algo de arbitrário, mas o que importa é o fluxo de mensagens. Mensagem 1. Equivale ao ato de acessar uma diferença. Existe uma diferença entre o que é enfatizado em cada momento de morte dos pássaros, no final de cada ritual, assim como em cada versão do mito. Algumas informações adquirem mais importância e outras perdem de importância. Assim, novas pessoas são produzidas nos rituais e novas narrações são elaboradas a cada exegese. Essas transformações têm um direcionamento e uma finalidade ditadas por as mensagens anteriores. O dever pássaro vestindo os ornamentos. Mensagem 2. Revalidam-se os eventos do mito através da produção de suportes, que não deixam de ser agentes. Os parâmetros de produção, ligados ao sistema de prerrogativas Kukrajá, funcionam como um filtro, determinando o que pode ser executado, e uma nova compreensão dos objetivos de subjetivação e objetivação, ligados tanto à narração como ao uso de plumas, além das posições de cada elemento e constituindo parte do mecanismo de autorregulação do sistema. Mensagem 3. Os elementos acessados no momento 2 tornam-se agora energia materializada e definem novas transformações. Através de ações de dança, canto, além obviamente das vestimentas, aciona-se a energia que constrói uma diferença passível de ser acessada. Uma diferença entre os que são homenageados ou que não são, entre um antes e um depois. Fecha-se assim um círculo de determinações, levando em conta o tempo, elemento parte do desenvolvimento do sistema, segundo Bateson, podemos perceber que cada elo está comunicando transformações que vieram à luz no seu interior. Assim, as interações estão interagindo uma com outra, elas criam significados, e a única que fica acima de todas é a regulação social do evento ritual. O parentesco, afirmado no começo do mito, e que reafirma-se no ato ritual, único no fluxo de mudanças que permanece invariado. Encontramos assim a hierarquia de tipológicos imanente ao fenômeno nessa hierarquia, o parentesco, ou por melhor dizer, a relação Tabjue-Kwatui-Ingui.
surge come un punto per onde flui a energia colateral ao sistema, sendo por isso de tipo lógico superior, pois não está sujeita às atualizações dos outros elementos do sistema. Pode ser identificada como uma meta-mensagem. De fato, todos os eventos transformativos que ligam essa meta-mensagem às mensagens interligadas serão quanto mais eficazes, no sentido de produzir pessoas bem, belas e verdadeiras, quanto mais alta a qualidade das interligações. Ao mesmo tempo, modificando as interligações, se darão especificidades que não invalidam a ação de subjetivação transmitida pelo ato ritual e pela narração no tempo e no espaço. Como apontei pouco acima, poderíamos ter encontrado um segundo doador de energia externa ao sistema, o elemento aquático. Convém, portanto, determos agora sobre esse elemento e colocá-lo em relação com outro elemento fundante da cotidianidade xikrin, a experiência dos nomes. Para introduzir essa outra rede de interligações, convém começar falando dos nomes xikrins, os quais se diferenciam entre Ijimei, nomes bonitos, verdadeiros, e Ijikakrip, nomes comuns, e Ijibishaere, nomes de brincadeira, além dos nomes de brancos que usualmente são utilizados nas relações com estes. Tá claro? Entre os vários autores que aprofundaram essa relevante questão, uma das primeiras foi Lux Vidal, a qual colocou em relação os nomes com a relação entre humanos e mundo animal. E cito, os nomes são ligados a um outro tipo de classificação, aquela do mundo animal, e das suas relações com a sociedade humana. Essa relação daria-se através da relação alimentar. Assim, a característica de Kakri estenderia-se aos homens comuns, dos homens comuns aos animais comuns, e vice-versa. E, paralelamente, agiria também a categoria Mei. E cito, permanece a classificação animal que diferencia o que é Mei do que é Kakri. Segundo Lé, a relação entre o mundo animal e o mundo humano, mediada pela circulação dos nomes, não deve ser vista como disjuntiva, mas pelo contrário, e cito, o ser caiapó não se opõe à natureza. Os homens, os animais e as plantas complementam-se. Ou seja, os dois grupos teriam uma relação de troca e de transmissão recíproca que surge de forma clara na mitologia. Vale a pena, portanto, de apresentar a narração de origem dos nomes Mei. O neto de um Wayangá, pajé, queimou-se com um fogo. Queimou um campo. O neto chorou muito. O Wayangá foi até ele e disse, por que você está chorando, meu neto? Na casa da irmã tinha um grande berarubu. O Wayangá disse para a irmã, abra o berarubu, quero deitar-me em cima dele. A irmã abriu o berarubu e o Wayangá disse, vou deitar-me em cima, antes de um lado e depois do outro. Queimou-se e correu para o rio, mergulhando na água. O seu irmão disse, não morreu, a água é funda, ficou com os peixes. O Wayangá ficou lá muito tempo, 3 invernos e 3 verões. Depois voltou. O Wayangá que tinha se queimado, voltou e estava chegando. Os cabelos eram grandes, tinha muitos peixes entre os cabelos. O Wayangá foi dançar na praça, sozinho. Os outros não conheciam aquela dança. Ele a tinha aprendido entre os peixes. O Wayangá chegou na casa da irmã e disse, a minha neta se chamará Bekuebu, e se é homem, Betupi. Essa narração, diferente da citada acima por muitos aspectos, porém aparentemente define uma rede de transformações bem próxima, desenvolvendo novamente o tema da relação avós-netos e da transformação dos sujeitos envolvidos, faltando porém um dos erros. Alguns exemplos etnográficos podem ajudar nessa direção. Enquanto estávamos descendo o rio Bacajá numa expedição de caça, movendo-nos entre um acampamento e outro, Bebeti de repente começou a contar-me que teve que mudar de nome, pois tinha perdido a carteira de identidade no rio. Quando perguntei-lhe o porquê do fato de ter que mudar de nome, ele me respondeu, surpreendido pela banalidade da minha pergunta, que agora o peixe que achou a carteira estava usando o seu nome, e que, portanto, ele teve que mudar de nome. Agora chama-se Bebkatonti. Encontramos assim o que vimos antes ser uma característica dos sistemas do tipo mente no sentido petsoniano, a circularidade do sistema. Se os nomes vêm dos peixes, estes podem voltar aos peixes, instaurando a circularidade do processo de transmissão. Voltamos às análises dos nomes. Isabel Giannini retoma a ligação com o mundo dos animais e remete aos tabus alimentares, analisando como, cito, indivíduos com o nome bonito confirmado podem alimentar-se somente com caça e peixe considerados bonitos. E observando como as proibições alimentares
possam ser evitadas através do uso de específicas precauções, como o remédio da anta antes de ingeri-la. Ela chega à conclusão que nessas relações formaria-se, e cito, um parentesco simbólico entre os diferentes domínios e pondo em relação numa mesma categoria os humanos, humanos-animais e os animais entre eles. Outro ponto de vista é enfatizado por Bill Fisher, o qual põe a ênfase sobre a formação de ligações sociais que determinam o valor subjetivante dos nomes. E cito, os grandes nomes são provas ou símbolos indicativos, os quais são referidos à produção e diferenciação de relações. Já que através do nome produz-se a subjetivação, compartilhar o nome com o peixe podia significar, por Trabeck, de virar peixe. Continua a ficha. Os grandes nomes referem-se a uma ordem social continuamente em criação. A combinação de informações simbólicas e autorreferenciais transmitidas nos rituais é um aspecto indispensável da criação dessa ordem. O nome, portanto, como elemento que determina a inserção da pessoa nas redes relacionais às quais a subjetiva. Nessa direção, afirma Marcela Coelho de Souza, essa dupla face dos nomes corresponde ao papel pivotal que joga a nominação nesses sistemas sociais. De um lado, como um constituinte pessoal e, portanto, corporal, como pele e roupa, o nome objetifica as relações que fabricam a pessoa como humano, as transações que resultaram no e resultarão do laço criado pela nominação, em particular, aquelas entre os pais reais e classificatórios dos nominados e os nominadores, e o do nominado com cada um desses conjuntos de parentes, e aquelas entre os maternos e paternos, e entre os nominados e cada uma dessas categorias de ascendentes. De outro, como um princípio de transformação, parte da roupa que faz da pessoa participante da recriação ritual dos sócios. Esse segundo aspecto corresponde não mais à objetificação das relações constitutivas da pessoa, mas à reposição das condições mesmas do processo de objetificação, aquilo que se poderia chamar reprodução, com a condição de entender que essa reprodução é necessariamente uma transformação. Desculpa, é uma longa parêntese, mas aqui o discurso é fechadinho assim, né? Como evidencia também Clarice Cohn, e cito, nomear é, nesse sentido, individualizar e, mais amplamente, humanizar, fazer da pessoa humano, gente, não é bem concreto. Nesse sentido, o ato de nominar põe em movimento um sistema que permite de inserir os atores oficialmente dentro do jogo dos humanos, mas, como vimos acima, também os inserem em um jogo que vai além desses limites, por quanto socioculturalmente determinados. Mas vem outra questão para complicar mais um pouco. Não é suficiente um nome para ser humano, basta para ser um ator do jogo, isso sim, mas precisa passar pelo reconhecimento oficial que se dá no ato ritual. Alguns autores já descreveram de forma detalhada os rituais de nominação entre os Xikrins e outros grupos Kayapós. Por exemplo, Turner, o ritual Beth entre os Kayapós, Vidal, o Mereremei entre os KTT, Vesbier, o Menibiok entre os Kayapós, Janine, o Takak, o Nyok entre os KTT. Remeto a esses trabalhos para descrições detalhadas, mas quero apresentar algumas reflexões locais sobre esse tipo de momentos participativos. Começamos pelo Betoro Beta, ao qual assisti em 2012. Assim coloca-se o nome Beta. Não se pode estar acompanhado por uma mulher, não se pode estar acompanhado pelo filho, precisa ir sozinhos. Se alguém precisa fazer sexo com uma mulher, pode fazê-lo. Precisa caçar capral, jabuti, para ela. Assim é que se explica a história do nome Bé, como os antigos me explicaram, como eu a ouvi e como eu a explico para você. As pessoas dançam, até que cheguem todos os outros. No Metoro Bé, tem que se dançar em muitos. Um sozinho não pode dançar, todos dançam. O dia seguinte, as pessoas batem os paus, e na tarde, todos dançam. Esse é o final do Metoro Bé. Ora, sabe-se que os rituais dos Kayapós duram meses, e nessa pequena descrição, enfatiza-se que é apresentado somente o final. Mesmo assim, vale a pena chamar a atenção pelo fato que nessa explicação é colocado o acento próprio na necessidade de enxergar o momento como a reafirmação de relações sociais, na direção que indicamos acima. Outro metoro que me foi descrito é o do Mebio, ao qual assisti em 2006, de duas formas diferentes, que vale a pena relatar, já que apresenta significativas diferenças. Essa é a dança do Mebio. O Benadir é chefe, para o povo, pede para o povo. E esses gostam, e assim dançam direito de tarde, de noite, dançam direito até de manhã. O povo é contente, até o final, até quando o Benadjure fala, vamos até de manhã. Sim, responde o povo.
Todas as pessoas, então, vão pegar muitos jabutis para si e depois muitos jabutis para o dono da festa. Depois todos voltam e quando chegam, as mulheres já se pegam na mão. Assim os homens chegam e as pegam na mão. Descrição 2. Quando alguém colhe o leite da goma e quando o preparou, já começa a colocar as plumas na cabeça. As pessoas colocam as plumas na cabeça e depois dançam em círculo num gabi, a casa dos homens. E dançam num gabi até o final. O povo dança até o final, dança muito de noite, de madrugada, assim dança. Depois chega o dono da festa, que carrega as coisas e as entrega a cada pessoa. Depois a noite começa, e começa a ficar mais escura. E o dono da festa, com muito sono, começa a entregar suas coisas. Divide o fígado do jabuti e o cupuaçu. Assim, quando acorda, não tem mais. Essas duas descrições, ambas válidas em si, permitem de trazer à vista alguns elementos significativos para entender as redes de diferenças que põem em ação o desenvolvimento da cena. Ambas enfatizam a participação coletiva necessária à potencialização da ação ritual, mas diferem pelos contrastes que funcionam como motor desse movimento. Na primeira descrição, as diferenças presentes remetem a Benajure povo e mulheres homens. Na segunda, a diferença encontra-se deslocada para o par dono da festa, povo. Essas relações podem ser consideradas como a terceira característica das mentes betsonianas, ou seja, as diferenças que determinam o movimento. Ora, sabemos pelas várias descrições que mencionei acima que no âmbito do momento ritual são enfatizadas as redes de relações que permitem a colocação efetiva dos participantes no âmbito de uma maior rede de socialização. Mas é importante ressaltar como trata-se de redes que agem de forma paralela e não necessariamente intersecantes. Dessa forma, as duas descrições não aparecem contraditórias, pois ambas colocam como input justamente a ação de um sujeito, que na linguagem betsoniana poderíamos identificar como a fonte de energia externa que desencadeia a sequência dos momentos. O fato de que se trate de coletivos de elementos heterogêneos também não pode ser colocado em dúvida. O mesmo vale pelas cadeias circulares. Seja suficiente pensar ao Beppe, que mudou de nome, ou a outro mito que narra de como as mulheres transformaram-se em peixes, que por razões de economia de tempo não vou reproduzir aqui. Sempre da conexão entre o mito relatado e a lógica de transmissão dos nomes, podemos derivar o princípio que um evento tem que ser uma sequência no qual o primeiro momento influencia o segundo. Assim, podemos facilmente derivar que o nome repassado no mito será transmitido segundo específicas linhas que mudarão com o tempo conforme uma variabilidade determinada pelo nome que será reconhecido no momento específico. Ou, dito de outra forma, cada escolha do nome determina o ritual realizado, o qual permitirá ao portador do nome de escolher para quem repassá-los em futuro, e assim para frente. Enfim, podemos identificar, por final, um tipo lógico superior que consistiria na necessidade do reconhecimento coletivo do processo de transmissão. Dito isso, podemos ver que dois eventos, separados mas afinal nem tanto, como o uso dos ornamentos e a transmissão de nomes, podem ser observados agilmente como processos mentais no sentido betsoniano. Ora, um outro exemplo acho que seja muito interessante para cruzar as duas reconstruções que apresentei. Em janeiro de 2013, os chiquins receberam, como parte do PBA de compensação pela barragem de Belo Monte, 8 carros, um para cada aldeia da área indígena Trincheira Bacajá. Nessa oportunidade, resolveram organizar um metoro para a entrega dos carros e cada comunidade escolheu o nome próprio do seu carro, mas tiveram que decidir qual seria o logotipo a ser colocado nos carros, o qual seria também o logo da Associação Bebô Chiquim, que os representa. E como devia ser somente um para todos, abriu-se uma discussão. Enfim, a escolha foi para um cocá chamado Cocô Pari. Cocô, prefixo dos nomes Mei, Pari, Pé, devido a um haste que se envia entre os cabelos para segurá-lo na cabeça. Ah, eu esqueci das fotos. Então, esse é o que mudou de nome. Esse é um ritual de nomeação. Complexificando. Esses são os 8 carros que eles receberam. Ora, toda essa dinâmica, os nomes dos carros, pode ser facilmente observada como um processo de apropriação de elementos exógenos através do idioma local, conforme demonstrou Gordon para os objetos industrializados entre os chiquins do KTT. Mas, para o discurso que estou pretendendo desenvolver aqui, poderíamos também observar de forma cruzada o processo, tentando pensar de qual maneira os dois processos que descrevi podem ser lidos de formas paralelas.
Colocando os dois processos lado a lado, teríamos exatamente que cada momento, narração, pessoas, seguiria longas trajetórias dinâmicas que descrevi acima, aquelas da borboleta. Se assumirmos que os dois processos mentais funcionam como atratores estranhos, ou seja, mobilizam atos, narrações, pessoas, objetos, numa representação gráfica, obteríamos exatamente o desenho da célebre borboleta, já que muitos dos elementos que compõem o sistema encontram-se no outro também, pessoas, narrações, ornamentos, redes de parentesco, etc. Mas isso não esgota as dinâmicas do sistema. Por isso, acho interessante agora apresentar um último momento que acho útil para mostrar as potencialidades desse tipo de análise. Esse parágrafo tinha intitulado Borboletas, Maribondos e Outros, que eu achei muito lindo. Mostrei até aqui como podemos ler de forma orgânica um conjunto de experiências, discursos e objetos. O mesmo tipo de trabalho poderia ser deslocado também para uma análise das mesmas semânticas etnográficas produzidas no contexto Xikrin, ou multiplicando as possíveis conexões envolvidas nos exemplos citados. Evidenciando assim como essa forma de proceder na análise possa envolver o que Bateson define como componentes interagentes as mais variadas. Para os fins desse trabalho, porém, quero seguir outra direção, sugerida pela leitura sistêmica dos conjuntos. Tentamos assim complexificar as dinâmicas que descrevemos, acrescentando também os vegetais e outros animais no jogo. Para fazer isso, começarei descrevendo o ato de tirar maribondo. Esse específico ato, ou conjunto de atos, foi observado por vários antropólogos, e Jamelate afirmava que trataria-se de um tema comum só ao gênero, propondo a ideia que estaremos diante de uma metáfora singularmente dolorosa que significaria a expedição guerreira. A mesma ideia foi retomada em seguida também especificadamente entre os estudosos dos Kayapós. Assim, por exemplo, Vidal afirma, tratando-se de uma parte importante do ritual de iniciação masculina, e cito, o ataque ao ninho de maribondo simboliza o ataque a uma aldeia inimiga. Aliás, os maribondos e os inimigos são classificados sob uma mesma denominação, Mekurejoi, o que os índios traduzem por inimigos. Essa ideia foi retomada também por Clarice Cole, a qual enfatiza como essa atividade seja no centro das atenções, e cito, quebrar um ninho de maribondo é uma das atividades do ritual de iniciação, que é apenas masculino, e da qual os homens começam a participar quando rapazes, e podem voltar a fazê-lo sempre. Esse é um tema que sempre excita os meninos, e é bastante comum vê-los comentando sobre o ninho de maribondo descoberto nos arredores da aldeia, e planejando excursões para quebrá-lo. Essa ênfase na derrubada do ninho dos maribondos tinha sido já apontada por Posse entre os Kayapós, ao descrever uma, e cito, constante busca para as próximas mais potentes e agressivas vespas, Polistes testacolos. Agora, para quem entende de entomologia, pode ser útil também esse dado, talvez. Mas esse autor propõe também uma outra interpretação, nos seus estudos sobre a etnoentomologia Kayapó. A partir da análise de uma classificação dos insectos, baseada na morfologia, classificando-as de forma ovada a alongada, ele a conecta com uma específica forma de conhecer o mundo. Os Kayapós, assim, executariam uma associação entre o ninho e o universo. A divisão divisão lateral, obrigado, representaria o nível superior onde ancestralmente viviam os homens, o nível do meio onde eles vivem hoje e o nível de baixo, o lugar onde vivem os outros. Mas ele prossegue, mostrando como, se alguns insectos que apresentam uma atitude agressiva podem contribuir à formação da identidade Kayapó, ao mesmo tempo, eles utilizam outros insectos como forma de controlar as doenças das roças. Por exemplo, alguns formigueiros, os quais, mais interessante ainda, seriam definidos como formigas fedorentas e utilizadas como remédios em caso de gripe. Vamos nos deter agora um momento em descrever como os Xikrin se realizaram ao tirar maribondo em dezembro de 2012. Não pretendo descrever os detalhes da realização de todo o conjunto, mas somente me deterei sobre alguns aspectos especialmente significativos para chegar a demonstrar como pode ser mais proveitoso observar essa prática, levando em conta também outros atores, sem limitarmos à relação humanos-vespas, com metáforas de inimigos. Alguns dias depois da minha chegada na aldeia Mrotijan,
Várias opções vieram me contar que os jovens que perdiam o jogo de futebol acontecido alguns dias antes contra os Chicrins do KTT eram muito fracos e que teriam que tirar maribondo para ficar mais forte. Nos dias seguintes, portanto, vários deles me levaram pelas matas ao redor da aldeia para buscar um ninho que pudesse ser útil para esse fim. Sendo que toda vez que encontrávamos um desses, eles comentavam as qualidades ou as fraquezas do tipo específico de maribondo, diferenciando os insetos pela cor, tamanho, bravura, venenosidade, etc. Quando finalmente encontramos ninhos que reputaram certo, decidiram começar a organização, cantando algumas músicas específicas, acompanhadas por exortações endereçadas aos jovens para que fossem corajosos e não tivessem medo de tirar o maribondo. O dia antes da realização da expedição stricto sensu, os amigos formais dos pais dos adolescentes, que no dia seguinte teriam enfrentado a assustadora experiência, começaram a limpar o terreno abaixo da árvore, derrubando os arbustos e roçando o terreno. Enquanto isso, os avós entraram no mato e voltaram carregando alguns paus muito compridos para realizar a escada que devia levar até o alto, onde encontrava-se o ninho. Quando começou a entardecer, o chão já estava bem limpo, com os encarregados que me explicavam que era para os meninos não caírem, quando tivessem descido da árvore. À noite, depois da usual reunião no gado, na qual continuaram-se a cantar as músicas e realizar os discursos formais, Bep Crow, considerado o Wayangá da aldeia, e Canoe, o outro vô, chamaram-me do lado, dizendo-me, vamos terminar a escada. Nós fomos assim até a abertura no mato, e lá levei uma bronca porque não tinha desligado a lanterna. Os maribondos estão dormindo, não podemos acordá-los, me explicaram. Eles subiram pela escada, que tem uma distância entre 1,5 metro e 1,70 metro entre os vários degraus, e com movimentos lentos e silenciosos, amarraram com estiras de palha o último degrau. Se fala estira de palha, né? Aquela corda que faz da palha. Tiras de palha. Ah, então errei, vou ter que lembrar aqui. Envira, né? Envira. Porque acho que palha não ia aguentar. É, envira. Entrecasca. É, aquela entrecasca de árvore. Então não é palha. É, envira. É, depois eu vou anotar aqui. Já vou. Mas tá. Uma vez que desceram, Bep Crow mostrou-me algumas folhas que começou a esfregar no tronco da árvore, dizendo-me que era remédio do maribondo, assim fica mais bravo. Pouco depois, nós retiramos, e no dia seguinte, nós juntamos bem cedo num gado, onde os homens estavam ornados e pintados, e de lá os velhos começaram a chamar com voz alta os jovens, rindo frente à demora deles chegarem. Aos poucos, estes começaram a aparecer, com o corpo pintado do vermelho e urucum, em manchas diferenciadas para cada um. Quando todos chegaram, o que demorou boa parte da manhã, o coletivo dirigiu-se cantando na direção do ninho, parando para cantar umas músicas a cada 20 metros. As mulheres observavam de longe os filhos e os netos, segurando cobertores e ramos com muitas folhas nas mãos. As moças observavam os irmãos, ou talvez os outros valentes rapazes. Quando chegamos abaixo da escada, começaram os choros rituais das mulheres, enquanto os homens realizaram uma última dança, antes de organizar a fileira dos meninos, os quais em seguida começaram a subir a escada um por vez, golpeando com a mão aberta o ninho dos maribondos, até que esse fosse completamente destruído. Quando desciam, eram logo socorridos pelas mães ou pelas irmãs, as quais os levavam para casa, cobrindo-os com os cobertores para retirar os maribondos enfiados na pele. Pode ir aqui no cantinho direito, não, na imagem anterior, porque esse é um vídeo. Ah, eu vi. É um pequeno vídeo, assim, é curtinho. Não sei se tem o som também. Ah, a filmagem ficou meio ruim porque os maribondos começaram a me ferrar, então eu fui recuando. Então. Thank you.
Não, 13, 15 anos. Nossa, são. Não, os cavalos são. Menino. Me sinto muito pequeno. Você subiu, cara? Não. Ou você já é muito velho? Pra mim foi suficiente ficar embaixo na filmadora pra ser ferrado. Já era. Em um certo momento do vídeo eu começo mesmo assim. Nossa, 13, 15 anos? É. Não são casados. Não são casados, então tem que fazer isso. Por isso que eu coloco assim, que às vezes as moças, elas não olham os irmãos, mas os outros valentes rapazes, né? Aí escolhendo. Bom, enfim, depois continua assim, não pode parar. Assim. Quer ver até o final? Tá bom. Tem alguma coisa lá em cima? Tem um ninho de marimbondo. Não, você, mas eles têm que tocar o ninho? Não, tem que destruir com as mãos. Esses que são atingidos pelo ferrão, aí eles são ajudados, né? Pelo, quer dizer, mais velhos que passam a toalha neles, né? É, não, quando desce aí tem os mais velhos, porque depois tem um deles, o Batcrow, que ele me mostra a toalha cheia de marimbondos. Porque o problema é que se enfia nos cabelos, fica grudado no corpo, então tem que tirá-lo mesmo. Mas aí depois eu tirei umas fotos aqui, eu trouxe no computador, se quiserem, bem listados peruados, depois de umas 2 horas. Aí são todos bem formados. Só mais de uma vez? Não, uma vez só. Uma vez só. Mas aí foi interessante, porque os meninos estavam sofrendo. No texto você disse que são as mães e irmãs. É, porque logo depois. São os homens. É, os primeiros são os homens, mas logo depois, aqui atrás de mim, tem todas as mulheres. Que pegam eles e os levam até em casa. Ah, entendi. Não, tem sim um choro de condivisão da dor, né? Na verdade, assim, nesse tipo de choro, tem um trabalho da Vanessa Lee com o Megaron, acho, junto, que fizeram juntos, que descrevem como se fosse uma reprodução de vários acontecimentos ruins que tiveram para compartilhar a dor junto com as pessoas que estão sofrendo naquele momento, para que fique menos dolorido para os meninos. Comunidade de substância. É, comunidade de substância. Nossa. Não, e os velhos ficavam tirando uma dos meninos, dizendo que era um marimbondo que não era muito forte, por isso que tiveram que passar o veneno, senão era um marimbondo que não dava nada. E eu me afastei bastante com 2 picadas. Bom, só para terminar aqui rapidinho, ora, vários são os aspectos interessantes que poderíamos aprofundar nesse ato, repito, conjunto de atos e pessoas. Mas escolhi pôr a minha atenção principalmente no uso do remédio do marimbondo, para fazê-los mais bravos. Essa ideia remete a uma abertura da rede, iniciando marimbondo velhos, para um outro termo, os vegetais, os quais permitem de observar um deslocamento na direção de uma visão englobante das experiências. Vou propor um outro exemplo para esclarecer um pouco mais essa ideia. Complexificando todos. Bert Crowe, que como vimos acima é o Ayangá da Leia de Mrotujan, certa vez me chamou para levar-me com ele a coletar uma planta que ele definiu como remédio do cachorro. Quando eu perguntei para ele para que servia esse remédio, ele começou a me explicar que quando uma mãe bate numa criança, o cachorro da família, não necessariamente nuclear, obviamente, tendo em vista que somente os velhos têm cachorros, ou um dos cachorros, fica bravo e começa a latir. Isso sinalizaria a dor da criança. Assim, faz-se necessário acalmar o cachorro e, com isso, restaurar as corretas relações sociais humanas, com um específico remédio aplicado no corpo do animal para que não fique bravo demais. Obviamente, essa conexão humano-animal mereceria mais espaço do que posso dedicar-lhe aqui, mas acho que seja possível disso abstrair que, nesses 2 exemplos, existem formas opostas de utilizar as plantas. De um lado, no caso do marimbondo, teremos um efeito de potencializador do sistema. No segundo caso, o do cachorro, teremos um efeito neutralizador do sistema. Acho que seja possível abstrair desses 2 exemplos que, na verdade, o sistema complica-se a inserção de um novo termo. Os 2 vêm a ser 3.
Mas poderíamos continuar a complicar a questão com a inserção de mais elementos. A fala formal, realizada tanto no tirar maribondo como no caso da aplicação do remédio, abriria mais elos de conexões, por exemplo. Essa característica, o fato de um elemento do sistema ter a capacidade de determinar o movimento entre a potencialização ou neutralização do ato de tensão que determina o movimento do mesmo sistema, além de lembrar de perto a ideia de esquismogênese batesoniana, remete a outro possível caminho a ser percorrido. Mas tem um ulterior elemento que merece ser levado em conta. A explicação para a realização do tirar maribondo, a derrota pelos chifrinhos do KTT, foi dada através da inserção do mesmo em um circuito que remete, sem dúvidas, a chissões e conflitos entre grupos caiapós. A rivalidade constitui um elemento de dinamicidade do sistema, mas ao mesmo tempo, se quiséssemos observar o conjunto através da perspectiva bestioniana de mente, poderíamos reconhecer nela o tipológico de ordem hierarquicamente superior que permite de repor os movimentos dos elementos, maribondos, jovens iniciandos, parentes desses, cantos, danças, plantas, a uma série circular. Mas para concluir, podemos indicar mais um caminho a ser trilhado. O fato de que novos elementos podem constantemente ser inseridos no sistema, e o observador com seus discursos não foge disso, determina a constante necessidade do sistema de auto-organizar-se. A definição dessa característica dos conjuntos, a auto-organização espontânea dos elementos do sistema, foi proposta de formas diferentes por vários autores. Os cibernéticos, como aumento da redundância ou como aumento de complexidade. Os estudiosos da complexidade, como estabilidade assintótica, retroação positiva, autorreprodução, autocatálise, estado de criticidade, etc. Mas uma característica comum a todas essas teorizações é que somente o equilíbrio na margem do caos pode apresentar organização espontânea, já que a ordem fixa o sistema, impedindo qualquer movimento, e o caos elimina a possibilidade de organização. A ideia de auto-organização remete à capacidade manifesta pelos sistemas complexos formados por múltiplos elementos interagentes, no sistema chifrinho que descrevi, escolhi com um recorte um tanto arbitrário, evidenciar os ornamentos plumários, a transmissão dos nomes e a interação com os maribondos, mas que poderia ser apresentado escolhendo outros enfoques, de desenvolver estruturas ordenadas a partir de situações caóticas. O sistema chifrinho, mesmo que seja possível reconhecer que seus elementos movem-se de forma autônoma, os cocares nunca serão os mesmos, assim como a variabilidade das falas formais ou a produção de novos nomes através do sonho dos Wayangá, mas para não falar dos indivíduos humanos e não humanos envolvidos nas redes de relações, o sistema tenderá a reorganizar as suas componentes através de um processo dinâmico de emergência de baixo. Para retomar a linguagem do começo do texto, poderíamos dizer que esses sistemas autoadaptativos tendem a concentrar os próprios atratores numa porção limitada do espaço, mesmo apresentando uma ampla variabilidade no tempo, mostrando assim uma complexidade coerente e articulada. Modificando os parâmetros, um ou outro específico ritual, uns ou outros específicos participantes, uns conjuntos narrativos ou outros, será possível encontrar uma sensibilidade às condições iniciais, característica dos sistemas ditos caóticos. É a última. Nesse sentido, poderia ser possível representar essas dinâmicas através da geometria fractal, porque cada incremento de elementos na análise do sistema determina uma ampliação do mesmo, sendo que este apresenta, para utilizar a definição de Mandelbrot, uma estrutura geométrica com dimensões não inteiras. A passagem de uma espécie de maribondo para outra, a escolha de uma fórmula narrativa no lugar de outra, a escolha de um tabu para repassar um nome em vez de outro, e autossimilitudes ao infinito, na inserção de novos elementos. Mas essa geometrização seria um outro caminho, ou um outro bater de asas. Acabou. Bravo!